Foi a abertura, não foi? Porra, os caras já estão ficando bêbados aqui, nesse negócio já estão ficando. Sim. Bom, vou recomeçar então. Fala, galera! Boa tarde. A gente fez um vídeo aqui, a gente ficou falando aqui uns 10 minutos. Porra, André, desculpa, velho. Até esqueci que eu falei. Eu também. A cerveja já tá no copo, acompanha aí, vai. Bom, galera, é o seguinte, o André Tarrasco, ele mandou essa Black IPA pra gente, é uma Black IPA, puta, a gente vai ter que falar tudo de novo, cara, só pra explicar o que aconteceu. A gente tá aqui discutindo, falando sobre estilo, falando sobre a cerveja, falando uma cacetada de coisa. Esqueci de apertar o botão pra gravar, ai, que cagada. Enfim, a cerveja já tá no copo, não temos mais garrafas, né, pra abrir. A carbonatação ficou perfeita, isso a gente pode falar. Tem mais um pouquinho. Mas a gente não vai conseguir abrir a garrafa. Mas André, é a sua breja. O importante é isso, sua breja. A Black IPA, essa daqui, ela pede pede que seja escura, pede que seja aromática, pede que, né? É uma IPA escura. Então ela permite que tenha ali um pouquinho de café, mas pouca coisa demais no sabor e no aroma. Essa daqui, infelizmente, no aroma, eu não senti tanto. Pum, tanta explosão de lúpulos, né? Sente, claro que sente. Mas para uma IPA eu acho que... Eu senti um pouquinho de clorofenol, bem pouquinho mesmo no final, bem pouquinho, quase nada. Eu sinto o aroma de café, que de repente está um pouquinho acima do esperado. O aroma pecou um pouquinho, mas também ela viajou. Sofreu. Tomou sol, ele fez prime. Prime é muito importante, cara. Muda. Muda muito a cerveja. Infelizmente muda. Mudar muito a cerveja, faça um teste. Você vai precisar de carbonatar forçado e carbonatar na garrafa com açúcar. Você vai sentir a diferença, com certeza. O aroma que vem primeiro é um aroma de levedura. Levedura refermentada na garrafa. Isso eu não tinha prestado atenção, mas é verdade. Depois vem um pouquinho da do clorofenol que o Robinho falou, mas é muito leve. Pode ter sido tipo uma moscadinha na hora que você tá resfriando a cerveja e pingar umas gotas de água na cerveja. Ou até mesmo o uso, que os caras falam, isso eu nunca presenciei, mas o pessoal comenta que quando você vai fazer a solução do iodo, para sanitizar alguma coisa, usar um iodo com água com cloro. Tem mais o aroma de café mesmo, um lupulinho em segundo plano e o sabor tá bem. Vem lúpulo e vem café na sequência e cobre. Mas é uma cerveja excelente, super seca, super saborosa. André, tá faltando um pouco pra chegar à perfeição. É um estilo que eu, sinceramente falando, não penso em fazer. Acho que você poderia usar menos malt black. Pode ser, porque ela ficou bem escura mesmo, bem escura. Você caprichou aqui no malt black. Faz uma infusão a frio, acho que você fez. Isso ele fez. 48 horas de infusão a frio. Legal, é isso mesmo, é o caminho, tá? Tá ótima. Pegar pesado na lupulagem. Pegar mais pesado. Vai lá no Brew Shop, você vai gastar R$200 com lúpulo. Gasta 250. Não vai na dele, não vai na dele. Gasta 250. Esse cara entende de IPA, mas ele carrega, ele pesa. Ele gasta 250, deixa a panela verde, velho. Parabéns, velho. Tá parabéns, muito sem zoeira, parabéns mesmo. Retenção de espuma, excelente mesmo. São poucas coisas aí, seguir a dica do mestre aqui em IPAs. Faça então a... Não faça Black IPA. Faça Black IPAs. Aí eu também acho. Mas se quiser continuar na Black IPA, inverte aí o dry hop. Faz stout. Esquece Black IPA. Faz American Stout. Mete lúpulo no americano. Inclusive para uma American Stout isso daqui... Estaria redondíssima. Se você mandasse para o concurso essa Black IPA e falasse que era uma American Stout, você ia ganhar medalha. Eu também acho, cara. Ela parece um café bem de leve, mas tá presente. Aroma de lúpulo. Do jeito que tem que ser numa American Stout. Muito gostosa, cara. Gostosa de beber. Velho, curti sua breja. Parabéns. E aí, fiquem aí, né, com a segunda gravação. Sei lá o que deu na primeira. Vamos ver o que eu consigo aqui. Tô aqui com meu parceirão Max. Esse cara é foda. Isso aí, Max. Saúde mesmo. Cheers. Se você chegou aqui até aqui, se inscreva, curta o canal. Ah, faço isso. Você faz? Se você chegou... Eu comprei mais o canal do que você, hein, cara. Eu não assisto esse vídeo.